Mas eu tenho ideia de descobrir. Vamos jogando até que o Nagash tem que fazer uma batalha. Se crashar, a gente vai pro jogo, só que hoje não vai ser o dia. É selecionado os dias pra jogar de Nagash. Bom, Arcan, a gente tava aqui terminando de bater esses caras de Indie, né? Nossa, cidade pequena dá a mesma coisa que cidade grande pra pilhar, velho. I refuse. Vamos pegar aqui que ele tem dois turnos pra terminar de dar upgrade na cidade. Quer perder um cavaleiro? Não, então eu vou lutar. Não quero But the perder, não. great book of grudges Eu comecei a live. remains full. Muito obrigado pelo sub de 34 meses, Fitch. Valeu pelo apoio. Aqui é o exercício de evitar torre, mas sempre tem esse cantinho aqui que a gente pode aproveitar. Que eu tenho que matar os caras de crossbow dessa facção, que os caras são absurdamente, ridiculamente fortes. Então todo mundo fica aqui no Cantola. Very well. Aqui não tem árvore para esconder do outro lado lá, né? Essa campanha tá bem divertido jogar também, eu tô gostando pra caralho. Depois com as Hag entrou pra nós, eu não reclamo de mais nada. Yes! Até casei a live quando eu tava assistindo Boku no Hero, velho. Tá empolgadão aqui assistindo o bagulho. Assisti na sexta temporada? Acho que é a sexta. Eu ia pegar eles. Talvez. Eu gosto que essa magia ela suga o som do ambiente, velho. Você não escuta nada que tá em volta. Pontos de estilo. Ah, os guerreiros de Neikar tá com 82 da corpo a corpo, mano. Quero ver peitar. Essa torre não virou nossa ainda. Só um mangral aí pra perder dano de arma. Resistência física pra galera aí. Aí um sol púrpura gostoso. O problema é que aqui tem muito piqueiro, velho. Tem que tomar cuidado.
Marco Colombo, você aqui, amigo. Só apareceu e tá derretendo, mano. Que isso? E esse é o senhor sem querer, desculpa aí. Vai continuar lá matando o cara. Controle. Vamos pra cá. Vamos jogar a caveirinha pra dar risadinha da cara deles aqui. Guarda a magia da caveira. Mais um parasita aqui para finalizar o Marco Colombo. Aqui vamos só ocupar. Armadura do aço prateado. Essa reluzente armadura completa de prata é leve, mas ainda confere ao portador bastante proteção. Sem dúvidas é a marca do artifício élfico, armadura mais 20. Isso aqui a gente já leu. O cara deu um do Oblivion de novo, ganhamos. Eu tô curtindo, tio, a campanha tá sensacionalis. Pedreira de obsidian. Minérios vulcânicos são muito raros e um recurso precioso para Nagash por sua maneira de interagirem com as escolas de magia. Quem subiu de level aqui? Arcan. Tá, eu buffei sua infantaria. O que eu poderia buffar agora? De fato, você buffa os porta-almas aqui, né? Então vamos buffar os porta-almas aqui. Terrores antigos. Eu posso até botar um mecanismo morte pra você também depois. Porque mecanismo morte é uma unidade assim que não importa o exército que você monte, se você estiver jogando de morto-vivo, é essencial que ela esteja presente, porque ela é tão útil, tanto de dano quanto de suporte, não tem como você deixar ela fora, velho. Esqueci ali já. A vingança excruciante, ela fica velha conforme o vinho. Se o vinho pudesse rasgar membros. Então, mais 4 de defesa corpo a corpo aí pra todas aquelas unidades que estão embaixo ali. Basicamente os fantasmas e os porta-almas. E Morgast, vamos colocar pra você. Vida. Michel Temer, acho que é a hora, hein? Acho que é a hora da vingança. Assim que a câmera chegar em você aí. Opa, é hora mesmo. Não, tem um turno ainda. Segura, Michel Temer. O Henrique tá vindo tarado. Mas ele não sabe o que ele tá esperando aqui, velho. Segura. Quando ele terminar essa curva aqui, meu amigo, vai ter uma surpresa. Nagash. É, agora que eu vou descobrir se eu vou conseguir jogar essa campanha hoje, né? Porque se eu atacar o acampamento de Orion e crashar, esquece a campanha de Nagash por hoje. Porque, né? É de lua essa campanha, sabe como é que é. E esse cara tem senhor lendário, não sabia não. Ah, mas que eu não preciso lutar.
Pelo visto eu não vou precisar. Aí falaram que eu sou obrigado a lutar a batalha contra elfos da floresta, né? Então. Então a gente ignora completamente, que essa batalha aqui realmente vai ser curta, velho. Perdeu meu tempão, mano. Dá licença. Lâmina do Pavor. Essa lâmina foi roubada de uma banshee da tumba que tocava uma canção de Minar sombria para uma criança perdida. Agora a lâmina também canta e berra ao atingir o inimigo. Possibilita ataques de magia, tributo causa medo e causa pavor. Eu vou passar pra galera do Graal aqui, velho. Deixa com eles. Pode melhorar aqui de novo. Aqui pode colocar vida. Arqueiros de Orion foram de comes e bebes. Você tava. Ah, sim. Tá segurando as tropas da Neferata aí. I thirst. Follow me. I thirst. Vamos jogar corrupção na província do Slev ali, embora já tá subindo um pouco. Vamos jogar mais. Dá pra melhorar sua orb level 4. Lembra do level 39 pegar todos os livros, não sobra ponto pra última skill? É verdade. Qual que é a última skill dele? Deixa eu ver. Ah, beleza, pô. Ah, e depois que você pega todos os livros, o último livro, ele é basicamente o bônus de todos os anteriores juntos. Muito bom. Muito bom mesmo. Faz sentido. É, mas eu vou pegar agora, só tinha que botar esse ponto aqui. Dá tempo de boa. Cara, tá 10k de renda porque eu fiz aquele ritual, esse da... daqui, ó. Domínio sobre divindade, que aumentou minha renda em 25%. Que é esse daqui. Não, esse primeiro aqui. Aumentou a corrupção mais 20 em todo mundo vampírica. Então o mundo inteiro tá sofrendo de corrupção vampírica agora, basicamente. Só pra dar uma vista que a gente tá chegando, né? Aqui vamos seguindo em direção aos lagartinhos. Tic-tac-toe tá ali. Manfredo, você perdeu o quê aí? Duas unidades, não lembro o que você perdeu. Provavelmente foi piqueiro. E acho que uma guarda de Nagashizar também. Bizarro, só dá pra reanimar um. Mas dá pra recrutar, tá de boa. Então vamos vir até aqui com você, que o Tic Tac aqui vai ter que matar você. Eu vou Sigmar's throne. E você pode vir pra essa cidade pequena aqui. Não tem problema. Creu. Seguimos aí na briga. Opa! Ah, achei que tava em guerra com a Libaras, tá não. Aí tem um monte de coisa pra construir com você, velho. Tipo esse daqui pra liberar Espectro Rei. E também vai buffar ainda mais aí a resistência física e ataque corpo a corpo dos nossos guardas da tumba e guardas de Nagashizar. Sempre bom deixá-los OP. Isso aqui vai aumentar também a armadura mais 5, né? De todo mundo. Então pode fazer. Vai ficar a galera bem tanque aí. Luthor. Ah, tinha esse probleminha aqui, né? Gorok tá vindo aqui, encheu o saco. I hear voices. Qual é esse aqui de guarnição, velho? Se eu for pra cima dele agora, a galera que tá machucada aqui é só infantaria. Eu consigo reanimar 3 aqui, então. I am the Pirate King. E qual que ele tem de exército? O problema é se matar os dois Tegodonte aqui e os dois motor solar.
E ele em si, né? E se eu pegar ele em emboscada... É, talvez dê certo, a gente pega ele desorganizado. Talvez seja bom. É 80% de chance aqui? Então vai, eu confio. I'm getting twitchy. Transylvania's borders. Neferato, você perdeu uma galera aí, a gente vai ter que recrutar tudo de novo. O que, que você bufa mesmo de tropa? Porque eu não lembro. Nenhuma tropa específica, aparentemente. Ah não, bufa as unidades vampíricas. Incluindo guardas profundezas, besteiros, espingardeiro da Silvânia, cavaleiro sangrento e os vansferas e o vanspíritos. Tá. Então a minha infantaria pode ser guardas profundezas com ela. Se ela bufa eles, eu só não tenho liberado ainda, eu acho. Então faremos o seguinte, pega mais uma dessa aqui. Pega uns dois Shabits por hora. Vou pegar esse carinha aqui. Esse Orcs aqui eu ia recrutar com as Hags, mas com o Ink vindo pra cima não vai dar tempo. Tem que achar que só um turno com ele, dá tempo, acho sim. Cadê você, Azhag? Porque ele não chega aqui em um turno. Essa região é muito ruim dele andar. Ready. Então, recruta aqui um orc. Dois. Vai ficar quatro, tira mais dois goblins. Fecha seis. E o troll também vai ficar devendo a linha. Será que imune a atrição com o marco dele? É mesmo? Ih, é verdade, todos os unidades do exército do Creel são imunes à atrição. Aí é foda, hein, velho. Inclusive, eu queria tirar esse cachorro aqui, véio. Esse cachorro já deu. Não tem necessidade mais de uma unidade tão fraca no exército dele. Aqui, de resto, tira esse cara aqui também. Apesar que eu vou ficar dois turnos parado. Pega um desse daqui anti-grande, que não tem guarda da tumba de lança. E fechou. Tecnologia, aí ferrou, né? Mais 10 de defesa corpo a corpo para monstros e criaturas largas de construto. É bom. Desgaste reduzido para alto mar, recife, turbilhão e tempestade, alcance de movimento em campanha. Essência física para todos os personagens. Ativação para investida mortal menos 20% para todos os personagens e caça inimigos também. Mais 10% de força da arma por Creel. Mais 10 de ataque corpo a corpo para cavaleiros sangrentos? Ah, esse aqui é agora. É agora. Ai, ai, eu preciso muito de 6 pedras dimensionais. Subjugar nosso amiguinho aí. Acho que é isso. Não pegou a emboscada? Então deixa a guarnição com a máquina. E aí a gente vai pra porrada pra dar bala. Eu não sei o que responder, de verdade. Se o cara fala que esse jogo aí não tem coisa igual e fala que esse aqui tem, puta merda.
Vocês vierem por esse canto aqui é bom, hein? Se eles aparecerem nesse cantinho aqui, vai dar muito bom pra gente. Deixa eu ver como é que é esse carinha aqui, velho. Os nossos carniçais brilhantes. Mano, o bicho tem uma pedra dimensional no olho, velho. Por quê? Gente, que isso. Adorei. Aquele meme do filme do Homem-Formiga lá. É horroroso! Eu amei! Ou aquele meme do Jurassic World lá. Ah, você acha que isso vai assustar as crianças? As crianças? Eu acho que isso vai assustar até os adultos. Vamos lá. Por favor, venham por aqui. Nunca pedi nada. Preciso dessa linha de tiro maravilhosa aqui no terreno superior pra acertar vocês. Se acertar é God. Errou. Ó, oh, esse acertou. Toma, headshot. Eles vão vir por aqui, eles estão dando a curva aí. Preparar então, Luthor. Preparar. Agora temos todas as nossas magias, hein? Segura. Captain, look! Chumbo neles, galera, rápido. Apareceu o dinossauro na tela, eu quero ele morto. Jogar um elmo da Discord aqui nessa galera. Ajudar o povo. Vocês podem virar aqui e acertar esses Terradonte aqui, velho. É, mataram os jogadores de convés meus, corno. Reforços da superfície! Ai, meu Deus. Explodiu minha magia. Tô dando bala ali no fundo já. Agora eu vou dar a volta esses caras aqui pra gente flanquear. Eu vou colocar um bichinho aqui atrás deles. Acho que dá pra gente olhar um pouquinho o caos agora. Eu acho. Da onde vem esses espectros eu não sei. Matou ainda? Tá quase, mais uma saraivada mata. Foi, próximo. Agora como você mata a pessoa que não morre? Mano, tinha um cadáver inchado na guarnição e ele explodiu na gente, foi isso que eu acabei de ver.
Até esqueci que você tinha essa magia aqui, amigo. Não, chegou o Rocker inabalável. Pontos para nós então. Ah, nem se abala o cara. Ele já é lindo, ele vai fugir. Entendeu? Por que invocou 3 Prometeico a magia? Tipo, eu invoquei um. Por que invocou o segundo? Porque esse aqui foi o que eu soltei depois. Não entendi. Aí foi. Muito bom. Mas tipo, como eu sempre gostei de história na escola, né? Quando eu descobri que tinha um jogo de estratégia com uma escala maior que Age of Empires, que eu ficava muito triste com Age of Empires quando eu jogava, né? E Warcraft também, é que as batalhas eram muito pequenas, né? Então, tipo, sei lá, era 30 contra 30, 20 contra 20. Eu falava, porra, isso não é uma guerra, né? Agora, quando eu descobri a série Total War, falei, puta, dá pra fazer esse exército de milhares contra milhares? Agora sim. Agora achei minha praia. Aí na época eu comecei pelo Medieval 2, que eu já contei pra vocês, né? Falei, beleza, adoro Idade Média, Medieval 2 encaixou. Gostei pra caralho do jogo. Aí depois já pulei direto pro Attila, que eu gostava do bagulho dos povos bárbaros, né? A queda do Império Romano. Eu acho legal o Império Romano tentando resistir a toda a zona que tá na Europa naquela época. E fora que é um jogo muito legal, eu adoro. Eu sei que tem muita falha aí comparado com os anteriores, mas eu adoro. Aí depois conheci o Warhammer, já era, velho. O fã de fantasia conheceu o jogo dele. Não tem muito o que dizer. E as irmãs do Crepúsculo morreram. Montanha ambulante. Nem todas as montanhas são inamovíveis, enquanto que falhas e fraquezas transformam a rachadura em um abismo profundo. Derrotou o Gorok, atributo de defesa especializada contra investidas e liderança mais 4 para o exército. Criador de Aleu. E aí, Nelly e Agamenon, boa noite, tudo bem? Vou atacar aqui agora. Pode só ocupar. Eu já li também, com certeza. Já peguei tanta coisa de obsidiana nessa campanha que eu tenho certeza que já li quase todos os itens. Open the Libermortis. O que isso aqui dá? Ataque mágico para o escorpião da tumba e esfinge de guerra cambriana. Mais 8 de defesa e ataque corpo a corpo para senhores e heróis incorporados. Faz aí, liberar esfinge de guerra cambriana para recrutar é bom. E faz aqui de aumentar a armadura também que eu fiz pro Creu. Michel Temer. Henrique veio para cima? Ele tá emboscando, tenho certeza que ele tá emboscando. Não tem como ele ter desaparecido do nada assim. Suspeito demais, velho. Então, Michel Temer, fique aqui. Fazer 50% de chance só aqui, velho? O que vocês acham, gente? Se vocês fossem apostar, vocês diriam que o Henrique tá emboscando aqui? Porque tinha 2 stacks um do lado do outro, velho. Michel Temer, figurinha carimbada dos vampiros? Com certeza, velho. Foi o primeiro nome que mandaram. Tá aqui defendendo Nagashizar, como sempre, falando que não renunciarei.
Porque assim, se ele tivesse voltado, ele estaria ou aqui ou aqui. Não tem como ele chegar aqui em marcha. Ele tava aqui, ó. Mano, eu vou pra cima. Vai, bicho, até. Ai, meu Deus, que medo. Vou pra cima, vambora. Com o Michel Temer eu não tenho medo, aí ele tava escondido. Eu encaro. Trupe de orcs zumbis e Michel Temer contra Henrique e nenhum dragão, porque aparentemente tá em falta. Ah, não, tem um dragão aqui. Tem um dragão lunar esse daqui, né? É, lunar. Que agora eu não vou separar a galera, não. Aí eu quero ver. Aí eu quero ver. Vocês têm mais flecha? Você está dizendo? Então tá bom. Por que você saiu do grupo? Sai fora, mano. Deixa eu brigar aqui, velho. Decide, dragão. Ou você pousa, ou você fica aí voando. Os dois não dá. Dragão de Schrödinger. É, ele tá voando e na terra não tem. É um caso sério aqui, velho. Pode continuar brigando aí, porque tem que matar esse exército aqui, velho. Então, caiu, boa. Fiz a fez. Eita porra, isso? Que isso? Que isso? Volta, volta com o Mecanismo Morte pra curar.
Você tem muito herói, hein, Henrique? Meu Deus, mano. Infelizmente, o foco de flechas é um problema na sociedade. Parasita, mão de poeira, debuff em todo mundo. Vou passar dois grupos de orc aqui por trás. Meu Deus, é muita flecha focando as águias. Por isso que ele morreu rápido, velho. Não foi nem o tapa do ringue, não, velho. É o foco mesmo, velho. Só sai de perto. Agora, Michel Temer chega na batalha. Monta nesse cara aqui, velho. Trolls gigantes, não desgruda. Outro parasita no Henrique aqui. Vou dar folga, não. Mandei esses orcs por trás pra pegar os arqueiros deles. Que infelizmente não tem cavalaria de lobeiros ou javalides. Seria muito bom. Debuff geral aqui. Melhor de Nagashi lá atrás. Bom, pegou bem. Vou jogar esse aqui que dá causar pavor na unidade. Vê se eu boto os arqueiros dele pra correr. Não desgruda dele, galera. O mecanismo morto, você tá fazendo um trabalho aí divino, véio. Continua. Já causou uns 13 mil de dano. E cara, salve Michel Temer, salve Michel Temer! Pô, como vocês deixaram fugir, mano? Agora a fera está solta. Trolls, vamos ajudar ali. Pegar os arqueiros. Voltou o jovem. Ai, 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 ai. Eu não pode essa aqui da arma dele? Vamos com essa magia. Pega os arqueiros. Se não matar os arqueiros, eles vão focar os hag. Não queremos isso. Muito bom, galerinha. É isso aí, velho. Gostei de ver. Nada como um belo massacre élfico. Muito bueno. Essa aqui é a melhor unidade do jogo dos vampiros, velho. Não tem como, velho. É muito boa a cidade, véio. Qualquer coisa que se aglomerar do lado dela, você ganha, velho.
Pior que não, a cura dela não é nerfada igual as curas de magia, né? Normal. A aura dela pega tudo, velho. Tudo que tiver em volta ela cura e tudo que tá em volta ela dá dano. Então é um bagulho louco. É só você deixar ela brigando. Se ela tiver corpo a corpo, ela dá dano que tá em volta. Pô, já foi 20 mil de dano causado, velho. O Azhag com magia causou 14 mil. E olha que eu soltei sopro da morte. Deixa eles perseguir um pouco aí que eu vou ter que atacar eles de novo. Acho que eu vou ter que botar talvez uns cavaleiros sangrentos nesse exército pra ter mobilidade de cavalaria. Que só os troll não vai dar, troll não é anti-grande nem anti-infantaria. E comparado a cavalaria é meio lento também. Só pra ajudar a gente nas batalhas. Mas é muito massa essas unidades de orc esqueleto. O doido é que com o mod do Azhag você pode misturar, você pode fazer um exército tanto de esqueleto quanto de morto-vivo. Ai, que beleza. É por isso que eu gosto de Total War. Olha isso aqui, velho. Que belezinha. Ver o pós-batalha. Mas o Henrique fugiu. Não tô vendo o dragão dele aqui. Sacanagem, os unidades derreterem quando acabou a batalha já, né? Mas de boa, é um Goblin. Provavelmente vou ter que trocar todos esses caras aqui pelos Orcs, é muito superior, olha os status, véio. É muito superior. Então eu vou tirar todos esses Goblins daqui, velho. Faz sentido você usar esses Goblins quando você tá jogando na campanha do Azhag, né? E você tá no começo da campanha, não pode recrutar Orc a rodo ainda. E aí você recruta esses Orcs, esses Goblins esqueleto, mas agora não tem porquê não. Esse obelisco aqui, velho. Do nada um obelisco. Alguém alcança esse cara aqui? 52 piqueiros. Fala pra você que eu nem lembrei de colocar esse mod aí dos dragões verdadeiros do Ink, né? Ia ser engraçado. E muito frustrante. Foi-se. Falando bem honesto, velho. True powerful. Certainly not. Eu já peguei várias. Mata dragões. Aqui havia dragões. Eu tô Henrique. Bônus de oportunidade grande mais 8. Resistência a dano de fogo mais 25%. Ok. Não aparece para reanimar os carinhas aqui. Bats and wolves. Eu não vou conseguir atacar eles agora, então. Vamos dar um descanso aqui. Tira esses caras aqui. Me dá desse. Ah, eu tenho que ficar com o Goblin porque tem limites, desgraça. O que eu poderia pegar de cavalaria aqui? Acho que você buffa esses caras aqui também, né? Se eu não me engano, mas 6 turnos é foda, velho. 6 turnos não rola de esperar. Então fica com os Groblin mesmo, velho, né, fazer o quê? Michel também não perdeu nada, lenda. Esse marco é interessante. Vamos pegar esse aqui, level 4. O que é Lodestone? Mano, eu estou falando essa campanha, velho. Essa campanha é praticamente um curso de inglês, velho. Vai ter umas palavras que você nunca vai ver na sua vida aqui, velho. E eu nunca vi essa palavra na minha vida. Lodestone, vamos ver.
Magnetita, meu Deus, eu nunca adivinhava, velho. Magnetita. A magnetita da escuridão. Uma magnetita infernal é plantada dentro do círculo de invocação. É, para invocar os maiores e mais poderosos espíritos que brilham, conforme ele brilha. E vamos colocar aqui também capacidade para o Shabit Arqueiro e Cavaleiro da Necrópole. Se bem que não, segura esse aqui. Talvez eu construa outra coisa. Tipo, melhorar sua horda, seria bom, né? Aqui você vai ganhar o quê? Renda de pilhagem, de povoados, experiência por turno para unidade de toda a facção. Entendi. Põe resistência a projéteis aqui, porque né, a gente viu o que você precisa. A galera tá um pouco ignorante. E aqui vamos colocar Danço Macabre. Os alvos aliados estão repletos de energia mágica, tornando-os ainda mais agressivos. Nagashi. Vamos. Você tá em guerra com. Ah, não. É, eu iria para os anões do cara que Zorna ali, né? Mas como. Eu tô em guerra com o Tic-Tac-Toe e eu não quero que ele me ataque aqui enquanto eu tô indo pro outro lado. Vamos pra cima dele. Eu vim aqui que ele veio com vontade. Esse exército dele não tá fácil não, velho. Cara, realmente juntou todos os dinossauros da história ali e veio pra cima. Attack! Olha, não vou mentir. Não será fácil. Mas eu confio. É exército do Hits aqui. Vamos tentar. Reforço na mão da máquina e aquele abraço. Vamos lá, né? Projeto de gente grande na mão. Carruagem aqui pra encher o saco. Arqueiros aqui. Nossa, o gigante que é grandinho pode tirar daqui de cima. Dois vansferas e um sonho. Gasta aí as magias de tempestade em mim já, vai. Tempestade de raio, raio de não sei o que, joga tudo aí, velho. Isso. Venha, Tic-Tac, tome em frente. De fato, irá chover relâmpago, meu amigo. Não tenha dúvida. Eu vou fazer eles gastar o coin de raio em cima das tropas deles. Se eu conseguir, será divino. Ó, jogaram tudo aqui já. Os três ao mesmo tempo. Olha lá. Calculated, velho. Respeita, mano. Três corridas ao mesmo tempo aí, ó. Lide com isso, Tic-Tac, tô. Lide com isso.
Pousa, velho. Pousa ou fica aí, você que sabe. Socorro, reforços! Socorro, reforços! Eu preciso da sua ajuda. O bicho bugou aqui, mano. Tá naquele estado de chorinho, que ele não sabe se ele quer voar ou se ele quer cair. F pelos zumbis vítimas da corrente de raios. É, a corrente de raios pode afetar todos nós, filho. Infelizmente é um problema que afeta a sociedade. Cura meu Vansfera. Preciso de sair daqui. Investida de subida assim é uma merda, né? Anda aí. Eu tenho que enfrentar a liderança dos caras, velho. O chão me travou foda aqui, eu também não consigo sair. Nunca duvidei, velho. Nunca duvidei que ia dar certo isso daqui. Vocês aí, homens de pouca fé, duvidaram. Carruagem. Vai pegar o carnossauro que tá fugindo ali, ó. O Armor 3 é 140, valendo se equipaixa mais. André, se você parar pra pensar que o Armor 3 vai deixar você jogar com o mapa Mundi, só de você ter o jogo, já vale a pena, né? Pra ser bem sincero. Aí esse preço aí, né? 250 não vale, mas a 140 tá bom. Com o mapa Mundi, você vai ter em uma facção que você pegar pra jogar, velho, dezenas de horas fácil de gameplay, né? Falo isso com tranquilidade. É liderança baixa e alvo fácil, velho. Porque eu tinha arqueiro dos dois lados aqui, né? Tinha arqueiro de pirata aqui do reforço e arqueiro meu. É alvo muito fácil pra acertar por cima das minhas tropas. Até os pequenos nem apanharam direito. Tem alguém que tá morrendo aqui, hein? Quem que tá morrendo? É um zumbi, foda-se, tá de boa. Não é o zumbi herói que nos salvou de três tempestades de raio que a gente poderia ter tomado nessa batalha. Será que dá tempo de matar? 700, 600... Ah, dá, tá metade do mapa ainda. Foi esse aqui. Acho que dá também, hein? Vambora. Não dá, não, tá muito perto da linha. Esse aqui já era.